Você quer ter acesso a 13 aulas minhas, onde eu te ensino a biologia de tubarões e raias de uma forma didática e acessível, e com um suporte para eu tirar todas as suas dúvidas? Além das aulas, você também terá acesso a materiais suplementares que vão reforçar o seu ensinamento. Tudo isso em uma plataforma totalmente segura, é melhor do mercado. Então venha aprender comigo sobre anatomia, comportamentos e ecologia desses incríveis animais. Clique no link Curso Online que está aqui no canal para saber tudo sobre o curso. Introdução à Biologia de Tubarões e Raias. Eu estou te esperando.